Beleza? Como é que vocês estão? Joinha? Bem, galerinha, de comer só. Bom dia, né? Acabei de acordar. Bem, enfim, vamos deixar de enrolação aí, vamos logo aqui direto do vídeo. Ontem aqui na minha cidade, gente, deu uma chuva aqui, né? Então, eu achei interessante porque aconteceu dois fenômenos, né, que eu não soube explicar. Pelo menos, eu não soube explicar, então vou postar esse vídeo porque eu achei uma coisa muito interessante, né? E se alguém tiver uma resposta aí, se quiser mandar aí pro meu canal, beleza? Bem, o primeiro vídeo que eu gravei foi o seguinte, foi na hora que tava chovendo, né, aqui na minha cidade. E a chuva foi quando passou um pouco, né? Aí eu achei interessante uns raios diferentes, né? Porque geralmente o raio quando cai ele faz, né? Esse trajeto aqui, ele cai de cima, né, para baixo. E não, os raios que estavam acontecendo ontem aqui na minha cidade, eles eram diferentes. Eles ficavam assim, de uma nuvem para outra, né? E eu simplesmente achei interessante e gravei, né? Enfim, gravei esse vídeo, né? Vou botar agora o primeiro vídeo para vocês verem, né? Para vocês acompanhar. E o mais interessante vai ser o segundo vídeo, né? Eu vou mostrar agora o primeiro vídeo que eu fiz. E na sequência eu vou trazer o segundo vídeo para vocês verem o que foi que aconteceu depois, beleza? Fica aí o vídeo para vocês.
Pronto, galera, vocês assistiram o vídeo aí, né? Pronto. Agora vem o mais interessante agora. Na hora que eu entrei dentro de casa, né? Passou, que eu acho que passou cerca de 1 minuto, se eu não me engano. Aí aconteceu um barulho estranho. É como se fosse tipo um jato, né? Quando passa ele não faz aquele barulho bem ensurdecedor. Só que não era um barulho do jato. Primeiramente porque era muito baixo, né? E segundo porque ele começou de uma vez e parou de uma vez. Ele não foi se acabando, né? Os pouquinhos. Ele foi... Como é que eu posso explicar para vocês? Ele simplesmente se acabou de uma vez. Como se você tampasse um buraco. Como se você tampasse alguma coisa que de repente do nada o som acaba. Então isso foi que eu achei estranho demais. Porque para ser um barulho de um jato, ele estava muito localizado num canto do céu. Vocês não vão conseguir ver direito porque era noite e aqui onde eu moro é sítio, né? Então vocês não vão conseguir identificar qual é o local. Nem eu consegui direito porque estava noite, estava muito gente de gravar, né? E o céu estava nublado, não tinha nada. O interessante foi assim que eu entrei dentro de casa, quando passou cerca de 1 minuto, tem um barulho estranho no céu. Não sei o que era, né? O que eu achei mais interessante foi que o barulho começou de uma vez e parou de uma vez, como se você... É tipo um chiado de uma televisão. Não tem quando você liga uma televisão, né? Ela não fica... aquele, né? Pronto, aquele chiado do chuvisco. Pronto, o que aconteceu foi isso. Aí quando você desliga de uma vez, o som não, né? Não fecha de uma vez. Foi exatamente isso que aconteceu, né? Então, vou deixar agora o vídeo para vocês assistir. E cada um fica com a sua opinião. Eu tô postando porque eu achei interessante, né? Então, fica aí com o vídeo aí.